Alguma vez você já se perguntou o que torna realmente inesquecível a conexão entre casais? Vai além dos aspectos físicos. Trata-se de entender os desejos e necessidades do outro em um nível mais profundo. Neste vídeo, vamos explorar a arte da conexão íntima e revelar 5 posições-chave que podem aumentar o prazer e fortalecer o vínculo com sua parceira. Mas isso não é seu guia típico de como fazer. Estamos aprofundando, explorando a psicologia por trás da intimidade e compartilhando ideias que podem transformar suas relações. Então, se você está pronto para levar sua conexão ao próximo nível e desbloquear novos níveis de prazer e satisfação, fique até o final. Não se trata apenas de ter um sexo melhor. É sobre construir uma intimidade e conexão mais profundas que durem a vida toda. Antes de começar, eu agradeceria se gostasse do vídeo e me ajudasse a continuar difundindo a filosofia estoica. Se ainda não está inscrito, recomendo que se inscreva e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Nosso objetivo não é simplesmente experimentar momentos fugazes de prazer, mas elevar cada encontro íntimo ao seu máximo potencial, garantindo uma satisfação profunda para ambos os parceiros. Enquanto nos embarcamos nesta exploração, reflitamos sobre uma pergunta fundamental que está no coração da conexão significativa. Como podemos garantir que cada momento íntimo compartilhado com nossa parceira não seja apenas agradável, mas profundamente satisfatório em todos os níveis? Sem mais delongas, vamos às posições. Posição número 1, conchinha. Entre essas posições estimadas, uma se destaca como um farol de prazer e conexão, a conchinha. Imagine esta cena. Ambos os parceiros deitados de lado, com o homem envolvendo a mulher em um abraço terno por trás. Nesta postura serena, as barreiras físicas se dissolvem, permitindo uma proximidade incomparável que transcende o mero contato físico. Aqui, os contornos dos corpos se alinham perfeitamente, criando um espaço íntimo onde os desejos e vulnerabilidades são compartilhados abertamente. Dentro deste abraço terno é onde a magia da conchinha se revela. Enquanto o corpo do homem acalenta o da mulher, surge uma sinfonia de sensações com carícias suaves e palavras sussurradas. Os parceiros sincronizam suas respirações, criando um ritmo íntimo que ressoa profundamente em suas almas. À medida que as pontas dos dedos traçam caminhos delicados ao longo das curvas do corpo, forma-se uma conexão profunda que une corações e corpos em uma dança de paixão e intimidade. Mas a verdadeira beleza da conchinha está em sua capacidade de estimular ambos, acendendo chamas de desejo em ambos os parceiros. Com o homem posicionado atrás da mulher, o acesso às zonas erógenas se torna fácil. Aqui, acurrucado contra a curva de seu corpo, ele está perfeitamente posicionado para explorar as profundezas de seu prazer. Com dedos hábeis e toques ternos, ele navega pelo cenário dos seus desejos, buscando o esquivo ponto G e acariciando os delicados pétalos de seu clitóris. E enquanto ondas de prazer a envolvem, ela se entrega completamente ao momento, deleitando-se nas sensações requintadas que a cercam. Neste abraço, os limites se esmaecem e o tempo parece parar, enquanto os parceiros se perdem no êxtase do prazer compartilhado. É aqui, na intimidade da conchinha, que se forja a verdadeira conexão, unindo corações e almas em um vínculo que transcende o reino físico. Lembremos o profundo poder da conchinha para aprofundar nossa conexão com nossas parceiras. Através de seu abraço terno e estimulação dupla, ela nos oferece um caminho para uma intimidade e prazer incomparáveis. Que nos encontremos cada vez mais próximos de quem amamos, forjando laços que resistem à prova do tempo. Vale ressaltar que a conchinha não é apenas um mero abraço, mas um testemunho de proximidade e compreensão. Estudos revelam que essa posição tem uma notável capacidade de estimular o esquivo ponto G nas mulheres. A parede inferior da vagina, adornada com uma infinidade de terminações nervosas, transforma-se em um campo de sensações no abraço da conchinha. As complexidades da anatomia se alinham perfeitamente, permitindo que o pênis interaja intimamente com o ponto G, desencadeando ondas de prazer que se propagam por todo o corpo. E como se isso não fosse suficiente, o clitóris, essa pequena mas poderosa fonte de prazer, também recebe a devida atenção nessa posição. Então, enquanto viajamos pelo cenário da exploração íntima,
Mantenhamos a conchinha próxima de nossos corações, como um testemunho das profundas dimensões de prazer e conexão que oferece. Que sejamos inspirados a abraçar cada momento com paixão, presença e uma firme determinação de alcançar nosso máximo potencial. Posição número 2. Cachorrinho. Agora voltemos nossa atenção para outra posição estimada, o estilo cachorrinho. Este favorito atemporal, apreciado por muitos, convida os casais a um baile de desejo primordial e paixão desenfreada. Imagine isto. A mulher de quatro, suas curvas expostas de maneira tentadora, enquanto o homem, com um firme agarrão em seus quadris, a penetra por trás. Neste abraço primordial, os limites se dissolvem e as inibições desaparecem, enquanto os casais se rendem à intensidade crua do momento. Mas o que distingue o estilo cachorrinho não é apenas sua paixão bruta, é o prazer incomparável que oferece à mulher. Nesta posição, ela assume um papel de poder e controle, capaz de ajustar seu alcance de movimento para encontrar o ângulo que lhe proporcione mais prazer. Com cada investida, ela navega pelas profundezas de seu desejo, explorando novas alturas de êxtase. Além disso, esta posição permite uma comunicação mais íntima entre os parceiros, já que o homem pode acariciar as costas, os ombros e os cabelos da mulher, criando uma conexão mais profunda e carinhosa. Isso torna a experiência não apenas física, mas também emocionalmente gratificante. Outro benefício do estilo cachorrinho é a facilidade com que pode ser adaptado para diferentes níveis de conforto e flexibilidade, tornando-o acessível para todos os casais, independentemente de sua experiência ou forma física. A posição também oferece ao homem uma visão privilegiada do corpo da mulher, aumentando a excitação visual e contribuindo para uma experiência mais intensa. Ademais, o estilo cachorrinho pode ser combinado com variações sutis que intensificam o prazer. Por exemplo, a mulher pode inclinar-se mais para frente, aumentando a profundidade da penetração, ou o homem pode ajustar o ritmo e a força das investidas, explorando diferentes sensações e descobrindo novas formas de prazer. Esta versatilidade torna a posição ainda mais atraente, oferecendo uma gama de experiências que podem ser exploradas e aprimoradas a cada encontro. Cientificamente, a posição cachorrinho permite um alinhamento ideal para a estimulação do ponto G, dependendo da inclinação do quadril da mulher. Esta posição também pode facilitar uma penetração mais profunda, o que pode aumentar a estimulação e o prazer para ambos os parceiros. Estudos indicam que a posição cachorrinho pode ativar áreas erógenas específicas que não são facilmente alcançadas em outras posições, o que pode levar a orgasmos mais intensos e satisfatórios. Além disso, a conexão visual e tátil nesta posição pode aumentar a intimidade emocional entre os parceiros, reforçando a ligação durante o ato sexual. A liberdade de movimento oferecida pelo estilo cachorrinho também pode encorajar uma maior expressão de fantasias sexuais e desejos mútuos, promovendo uma experiência sexual mais satisfatória e gratificante. Em resumo, o estilo cachorrinho não é apenas uma posição física, mas uma expressão de desejo, poder e conexão íntima entre os parceiros. Ao explorar essa posição, os casais têm a oportunidade de descobrir novas dimensões de prazer, comunicação e autoconhecimento, enriquecendo seu relacionamento de maneira significativa e duradoura. Posição número 3. Em pé. Agora exploremos a posição em pé, uma opção tentadora que oferece benefícios únicos para ambos os parceiros. Estar de pé não só proporciona uma mudança de cenário, mas também pode ajudar o homem a durar mais tempo e facilitar orgasmos mais rápidos para a mulher. É uma posição que adiciona emoção, espontaneidade e aventura aos encontros íntimos, permitindo aos casais explorar novas dimensões de prazer juntos. Considere isto. A capacidade de uma mulher alcançar o orgasmo varia. Algumas alcançam o clímax em apenas 4 minutos de estimulação apaixonada, enquanto outras podem precisar de até 20 minutos de conexão íntima durante a relação sexual. Compreender essa variabilidade é crucial para cultivar uma experiência sexual satisfatória e enriquecedora para ambos os parceiros. Compreender as complexidades dos desejos e preferências de sua parceira é fundamental para fomentar uma conexão íntima profundamente satisfatória. Em termos de cenários, imagine um encontro romântico onde o casal está na cozinha, preparando uma refeição juntos. De repente,
A paixão toma conta e eles se envolvem em um abraço intenso, levando-os a explorar a posição em pé contra o balcão. Ou pense em um banho compartilhado, onde a água quente e o vapor criam uma atmosfera sensual, permitindo que eles se envolvam na posição em pé, aproveitando a proximidade e a sensação de novidade. Outro cenário pode ser ao ar livre, em um ambiente seguro e privado, onde a excitação de estar em um local diferente aumenta a adrenalina e intensifica o prazer. Cientificamente, a posição em pé pode oferecer vantagens específicas. De acordo com estudos, a variação na estimulação e a novidade das posições sexuais podem aumentar a excitação e a satisfação geral. Além disso, estar em pé pode melhorar a circulação sanguínea, o que pode contribuir para ereções mais firmes e orgasmos mais intensos. A posição em pé também pode permitir uma penetração mais profunda e ângulos únicos que estimulam áreas erógenas de maneiras diferentes. Para a mulher, a posição em pé pode proporcionar uma estimulação mais direcionada ao ponto G, dependendo do ângulo da penetração. Isso pode ser particularmente prazeroso e levar a orgasmos mais rápidos e intensos. Além disso, a posição em pé permite que os parceiros mantenham contato visual e beijos apaixonados, aprofundando a conexão emocional enquanto exploram o prazer físico. Do ponto de vista prático, a posição em pé pode ser especialmente útil para casais que têm diferenças significativas de altura. Ajustar a altura dos parceiros, usando superfícies como degraus ou móveis, pode ajudar a alinhar os corpos de maneira confortável, facilitando a penetração e aumentando a satisfação mútua. Outra vantagem importante é a possibilidade de rápida transição entre diferentes posições. Por exemplo, o casal pode começar em pé, e à medida que a excitação aumenta, mover-se para outras posições sem interromper o fluxo da interação íntima. Isso mantém a espontaneidade e a conexão, permitindo uma exploração contínua de novas formas de prazer. Em conclusão, a posição em pé não é apenas uma alternativa excitante e versátil, mas também uma maneira eficaz de fortalecer a intimidade e a comunicação entre os parceiros. Ao experimentar esta posição, os casais podem descobrir novas facetas de seu relacionamento, aproveitando a oportunidade para explorar, aprender e crescer juntos na jornada do prazer e da conexão emocional. Por fim, posições número 4 e 5, pantera e parafuso. A posição da pantera com a mulher por cima oferece uma tentadora oportunidade para que as mulheres tomem o controle do seu prazer. Com a liberdade de ditar o ritmo e a profundidade da penetração, as mulheres podem adaptar a experiência ao seu gosto, desbloqueando novos níveis de satisfação e excitação. Essa posição empodera as mulheres a explorarem plenamente seus desejos, permitindo-lhes se mover com confiança e afirmar sua agência sexual. Da mesma forma, a posição do parafuso, muitas vezes negligenciada, mas digna de atenção, oferece uma dinâmica única, onde o homem assume o controle dos movimentos de penetração, enquanto a mulher eleva suas pernas para uma estimulação intensificada. Esta disposição facilita uma conexão mais profunda e permite que os casais explorem novas sensações juntos. Para ilustrar, imagine um cenário onde o casal está desfrutando de um fim de semana tranquilo em um retiro isolado. Durante uma tarde ensolarada, eles decidem explorar a posição da pantera em uma rede balançando suavemente entre duas árvores. A mulher se move com graciosidade, controlando o ritmo da penetração, enquanto aproveita a brisa suave e os sons da natureza ao seu redor. Essa experiência não só eleva sua sensação de liberdade e poder, mas também fortalece a conexão emocional com seu parceiro, que admira sua confiança e desejo de explorar novas formas de prazer. Já na posição do parafuso, um ambiente mais íntimo pode ser ideal. Em um quarto decorado com velas perfumadas e música suave, o casal se entrega à intimidade e ao calor do momento. O homem assume o controle, ajustando o ritmo e a profundidade da penetração, enquanto a mulher eleva suas pernas para maximizar a estimulação. Neste cenário, a intensidade do contato físico e a troca de olhares profundamente apaixonados reforçam a conexão emocional, criando uma experiência sexual profundamente satisfatória para ambos. Do ponto de vista científico, tanto a posição da pantera quanto a do parafuso oferecem benefícios únicos. A posição da pantera
permite um maior controle feminino sobre a estimulação do clitóris durante a penetração, o que pode aumentar significativamente a probabilidade de orgasmo feminino. Estudos mostram que o estímulo simultâneo do clitóris e da vagina pode levar a orgasmos mais intensos e frequentes para as mulheres. Por outro lado, a posição do parafuso facilita uma penetração mais profunda, o que pode estimular áreas sensíveis como o ponto G e proporcionar uma sensação de plenitude para a mulher. Além disso, a posição elevada das pernas da mulher pode melhorar o ângulo de penetração, tornando mais fácil para o homem alcançar áreas que podem não ser facilmente acessíveis em outras posições. Ambas as posições também promovem uma comunicação sexual mais aberta e direta entre os parceiros, permitindo-lhes ajustar o ritmo e a intensidade para atender às suas necessidades e desejos individuais. Isso não só melhora a experiência sexual geral, mas também fortalece a conexão emocional e o entendimento mútuo dentro do relacionamento. Em resumo, a posição da pantera e do parafuso não são apenas técnicas físicas, mas expressões de desejo, confiança e intimidade entre os parceiros. Ao explorar essas posições, os casais não só podem descobrir novos níveis de prazer, mas também fortalecer seu vínculo emocional e criar memórias duradouras de intimidade e paixão compartilhadas. Ao entender e adotar essas posições, os casais podem melhorar sua intimidade e aprofundar seu vínculo. Então, da próxima vez que estiver na companhia de uma dama, considere explorar essas posições juntos. Pode ser surpreendente a intensidade da resposta dela e a profundidade da conexão que compartilham. É importante entender que compreender as preferências e sensibilidades específicas do seu parceiro é primordial, pois pode impactar profundamente o nível de satisfação sexual. Ao cultivar essa consciência, demonstramos um compromisso profundo com o bem-estar e a felicidade do nosso parceiro, fomentando um vínculo baseado na confiança, na compreensão e no respeito mútuo. Reconhecer e aceitar esses matizes pode elevar a intensidade das suas experiências compartilhadas e aprofundar o vínculo entre você e seu parceiro. Além disso, conhecer os pontos sensíveis do seu parceiro abre a porta para um mundo de exploração e descoberta. Ao entender o que desperta sua paixão e estimula seus sentidos, você pode desbloquear novas vias de prazer que conduzem a orgasmos mais rápidos e intensos. Esse conhecimento íntimo permite adaptar suas interações às necessidades específicas dele, garantindo que cada momento compartilhado seja extraordinário. No entanto, os benefícios se estendem além do prazer físico. Conhecer as vulnerabilidades do seu parceiro promove uma conexão emocional profunda, fortalecendo o vínculo entre vocês e aprofundando a intimidade que compartilham. A comunicação aberta e honesta sobre gostos, desgostos e desejos cultiva um sentido de confiança e compreensão, criando um espaço seguro onde ambos podem se expressar livremente, sem medo de julgamento ou rejeição. Ao cuidar do prazer do seu parceiro e priorizar sua satisfação, você demonstra seu compromisso inabalável com a felicidade e o bem-estar dele. Este ato de cuidado e consideração não só melhora o aspecto físico da sua relação, mas também reforça a conexão emocional que forma a base do seu vínculo. Em essência, ao conhecer e honrar os pontos sensíveis do seu parceiro, você reafirma seu amor e dedicação mútuos, promovendo uma relação baseada no respeito mútuo, confiança e uma profunda intimidade. Demonstrar um interesse genuíno na satisfação sexual do seu parceiro e adotar uma disposição para explorar novas formas de estimulação não só melhora o prazer físico experimentado, mas também transmite um profundo sentido de valor e amor. Este reconhecimento das necessidades e desejos dele pode acender uma faísca de desejo e emoção dentro dele, aprofundando a conexão entre vocês e promovendo um sentido elevado de intimidade. Vale a pena notar que os homens frequentemente experimentam um aumento da excitação sexual ao despertar pela manhã, um fenômeno que reflete os ritmos naturais do corpo. No entanto, à medida que envelhecem, não é incomum que alguns homens percebam uma queda na sua vitalidade sexual, o que leva a dúvidas sobre a longevidade da sua potência sexual. No entanto, é essencial reconhecer que a idade não diminui a capacidade de ter experiências sexuais satisfatórias e gratificantes. Com a informação adequada,
a mentalidade correta e a criatividade, essas preocupações podem ser aliviadas e pode surgir um renovado sentido de vitalidade sexual. Ao adotar uma abordagem holística da saúde sexual e explorar novas vias de prazer, as pessoas podem descobrir níveis renovados de satisfação e plenitude, independentemente da idade. Então, se você está enfrentando dúvidas sobre a qualidade das suas experiências sexuais à medida que envelhece, lembre-se de que a jornada para a satisfação sexual é um processo contínuo, cheio de oportunidades para o crescimento e a exploração. Com a mentalidade correta e uma disposição para abraçar a mudança, você pode desafiar as expectativas e continuar desfrutando de experiências sexuais vibrantes e satisfatórias até as fases mais avançadas da vida. Em síntese, vimos que a verdadeira conexão entre casais vai além do físico, envolvendo a compreensão profunda dos desejos e necessidades mútuas. Este vídeo explorou não apenas posições sexuais, mas a psicologia por trás da intimidade, destacando 5 posições-chave que não apenas aumentam o prazer, mas fortalecem os laços emocionais. Começamos com a conchinha, onde a proximidade física e emocional cria um espaço íntimo para compartilhar vulnerabilidades e desejos. Passamos para o estilo cachorrinho, que não apenas oferece paixão intensa, mas também permite à mulher controlar seu prazer. A posição em pé adiciona aventura e novidade, facilitando a intimidade e a excitação em diferentes cenários. Finalmente, as posições da pantera e do parafuso destacam-se por oferecerem controle e profundidade, respectivamente, estimulando áreas sensíveis como o clitóris e o ponto G para intensificar o prazer mútuo. Cientificamente, essas posições são estudadas por sua capacidade de aumentar a frequência e a intensidade dos orgasmos femininos, além de promover uma comunicação aberta e uma conexão emocional mais forte entre os parceiros. Ao adotar essas práticas, os casais não apenas enriquecem sua vida sexual, mas também fortalecem seu vínculo, garantindo que cada encontro íntimo seja profundamente satisfatório e memorável, elevando sua conexão a novos patamares de intimidade e paixão compartilhada. Agradeço por nos acompanhar até aqui, mergulhando na arte da conexão íntima e descobrindo novas dimensões de prazer e entendimento mútuo. Que cada ideia compartilhada possa inspirar momentos de profunda conexão com sua parceira, fortalecendo laços que transcendem o físico. Lembre-se sempre da importância de compreender os desejos e necessidades de quem ama, cultivando uma intimidade que não apenas satisfaz, mas também nutre e enriquece a jornada do relacionamento. Obrigado e até o nosso próximo vídeo.